Oi, gente! Hoje eu vou fazer com vocês essa saladinha de repolho. Aqui é uma salada cremosa de repolho, mas fica tão gostosa. É uma delícia para comer com churrasco, com frango assado. Eu sempre faço aqui em casa e todo mundo ama. Hoje eu vou fazer com vocês. Vamos aprender? Mas antes, não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações para você não perder nada e deixar seu like, que ajuda muito o canal a crescer. Então, bora para a receitinha? Eu vou utilizar um repolho pequeno. Cortei ao meio, agora era pequeno. Cortei ao meio e tirei aquele talinho que vai aqui dentro. Então, agora eu vou cortar o mais fino possível. Vai demorar um pouco aqui, então eu vou acelerar aqui, vou cortando e quando estiver pronto, aí eu volto. Essa saladinha aqui, ela rende bastante. Ó, eu cortei um repolho pequeno, metade do repolho, e olha o tantão que deu. Eu nem vou fazer essa outra parte aqui, porque senão vai ficar muito. Então, a salada aqui rende muito e fica saborosíssima. Aí aqui, ó, eu dou uma cortadinha para ficar os pedacinhos bem pequenos. E olha o tantão que rendeu. Bastante, né? Meu repolho era pequeno, eu fiz só a metade e rendeu tudo isso aqui. Aí você vai cortando quando você vê algum pedacinho grande assim, ó. Aí você dá uma repicadinha nela. Pronto. Então essa primeira parte aqui já tá pronta. Agora eu vou colocar num refratário pra gente poder temperar essa salada. Agora aqui a gente vai preparar o nosso molho cremoso. Tudo que eu usar aqui vai estar na descrição do vídeo, mas eu tô usando aqui, ó, meia caixinha de creme de leite, cem gramas de maionese, 2 ervilhas, sal. Aqui, gente, se vocês quiserem colocar presunto picadinho, pode ser colocado, tá? Vamos mexer bem. Cheirinho verde. Mexer bem mexidinho. E aqui, ó, eu coloquei um pouco de cenoura ralada. Mexo bem. Agora, esse tempero aqui, ó, eu vou colocar na minha salada. Tá pronto aqui, ó. Vou colocar na salada. Então, aqui na minha salada, eu vou colocar azeite, uma quantidade bem generosa de azeite, e vou colocar o meu molho cremoso. Vou
mexer, vou misturar bem aqui. Vou terminar, eu volto. Tá misturadinho, tá pronto aqui. É, se você quiser também, pode ser colocado presunto picadinho ou ralado, ou mussarela ralada também. Fica bem gostoso. Ó, tá pronto aqui, agora eu vou colocar num refratário pra gente tirar uma foto. Gente, tá pronto aqui a nossa salada cremosa de repolho. Fica muito gostoso, bom demais pra comer com churrasquinho, uma carne assada. Fica delicioso. E super barato, né? Uma opção barata e gostosa. Eu espero que vocês tenham gostado da saladinha de hoje. Eu vou ficando por aqui. Beijos no coração. Até a próxima receitinha.